vocês. Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma torta que fica uma delícia, uma torta de liquidificador, muito fácil de fazer, rapidinho, e é para aquela hora que chega alguém em casa e a gente não sabe o que servir, tá bom? Vem comigo, segue o passo a passo.